deny, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Olha ali, galera, o que eu achei aqui na rua. Malhão. Parece que passaram por cima dele, será? Ou não? Ah, passaram não. Esse aqui dá uma lapada não, galera. Ah, Simão! Rasgou na braquiara, galera. Vamos embora, né? Olha aí, pessoal, um casal de arara. Arara jandaia. Né, pessoal? Show demais. Chegamos aqui num ponto aqui, pessoal. A pescaria. E o lago tá assim, ó. Um pouquinho banzeirando, né? São 2:30 da tarde agora. Tá um banzeirinho aí. Vamos ver como é que vai ser, né? Ver se vai sair peixe hoje aí. Olha aí. Bora, né? Vamos que vamos. Esquinha Zigzara, Nelson Nakamura. Paquinha. Paquinha show. Bora, galera. Olha aí, galera. Olha o tucuni. Eita. Venha, garoto. Aí. Aí, garoto. Olha aí, galera. Varinha trabalhando aí, ó. Varinha da Maximus Casts. Ó. Olha o tucuni, galera. Achamos o tucuna. Ô, beleza. Ó. Olha aí. Aí, garoto. Venha. Aí, está escondido, hein? Está escondido. Varinha trabalhando aí, galera. Muito boa a vara, viu? Top.
Show de bola essa varinha, viu? Varinha de 12 libras, carretilha Aloy M. Tá aí, ó. Tucuninha. Pescaria hoje, o lago tá paradinho, tá um espelho, galera, ó. Como tá massa hoje. Top demais, viu? É isso aí, ó. Venha, garoto. Venha, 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 venha. Tá bem fisgado, bem no canivetinho. E aí, a skin nós estamos usando Tucuna Jig lá do nosso parceiro Flavinho. Ah, olha aí, meus amigos. Que show, hein? Calma, garoto, calma, calma. Olha aí. Que Tucuna show. Esquinha Tucuna Jigs, lá do nosso amigo Flavinho. Vou deixar o arroba dele aí, ó. Caso você se interesse pela isca. Vai estar aí na descrição, galera. Ó. Parece que já levou uma bocanhada aqui da piranha aqui no rabo aqui, galera. Olha aí. Piranha já deu uma mordidinha nele aí já. Show de bola, hein? Vamos liberar ele aqui. Vamos tirar aqui esse jig. Já saiu. Mais uma vez pra vocês, ó, no sol, olha só. Que lindo tucuna, hein, galera. Show demais. Vamos tirar uma foto dele aí e liberar ele aí. É isso aí, meus amigos, vamos liberar ele aqui. Soltar o bichinho pra vida. Quer ir embora já, garoto? Vá-se embora, então, vá-se embora. Valeu, show de bola. Olha lá, foi-se embora. Isso aí, vamos pegar mais, galera. Vamos pegar mais. Os tucunas estão batendo ali, ó. Venha. Venha, garoto. Ei, esse paquinho. Vai-se embora. Quero você não, quero a sua mãe. From the rest of the room, I know that time can heal it all if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly.